Fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Se você não é inscrito, já se inscreva, já deixa aquele like pra tá fortalecendo. Já segue no Instagram que vai estar mostrando aí. Eu fiz umas loucuras aí da vida e não tô nem aí com a bagaça, já vou mostrar o regaço que tá aqui. Tô muito feliz porque eu tô conseguindo minhas coisas. E quero compartilhar minha felicidade também. Espero que vocês gostem. Tem outras coisitas também que vocês vão ver só quando eu arrumar tudo. E isso só vai ser depois do dia 7. Hoje é dia 3, vocês não estão vendo esse vídeo. Estranho, né? E tem outras coisitas ali. A gente vai ter que mexer. Vai vir um cara montar. Logo, logo, tá por aí. Tive que varrer aqui, pessoal do céu. Pelo amor de Deus, olha isso. Tem que ver essa mão sujeirada aqui. Ainda bem aquela sujeirada ali, ó. Acabei de colocar o encosto no sofá. Olha isso, que sofá lindo. Carolina foi pro samba, pra dançar o xanhanhã. Todo mundo é caidinho, pelo cheiro que ela tem. Carolina. Já se passou 5 dias. O cara veio montar, né, que eu tinha comprado, tinha mostrado só o sofá um pouquinho aí pra vocês. E olha como que tá. Eu vou até pra esse lado aqui porque tá muito sujo. Não, deixa eu fechar a janela que eu acho que vai ficar melhor. Nossa. Janela não. Frente da sacada. Olha o jeito que tá. Mas vamos tentar. Dá. Como eu falei, é calor, também é por causa do sol, cadê o mesmo aqui? Bom, é isso aí. É, aos pouquinho tô mudando. Nossa, o sol agora. Agora o sol pegou. Aos poucos tô mudando. Espero que vocês tenham curtido. Comprei esse painel. Bonitinho, espero. É isso, mudando aos poucos. Grande abraço, um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Falou, tamo junto, acredite nos seus sonhos, falou. Carolina, eu quisera estar por lá.